Amantes e curiosos da natureza. Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo no nosso canal Mar Natureza. Se você é novo por aqui, deixe seu like, se inscreva aqui no nosso canal, porque toda semana tem vídeo novo bem legal sobre a natureza e a ciência em geral, beleza? E nós estamos tendo um grande problema com os reviews dos vídeos. Então, se vocês puderem me compreender, eu não estou conseguindo postar muitos vídeos ao mesmo tempo e às vezes nem dá certo de eu gravar vídeo, beleza? O vídeo de hoje vai ser sobre um animal bem, vamos dizer assim, um transformer, porque ele é um mamífero que vira uma bola, um tatu bola. Tatu bola é a denominação comum para as espécies de tatu do gênero Tolipeteus. Tolipeteus trinucus, que é o tatu bola do cerrado, e o Tolitopeteus matacua, que é o tatu bola da caatinga, conhecidos repetitivamente como tatu bola da caatinga e mataco. Essas espécies são conhecidas em algumas regiões como Tuatupara, Apará e Apará. O Tolipeteus matacus pode ser encontrado no Brasil, Paraguai, Bolívia e Argentina. Enquanto o Tolipeteus trinucus é endêmico do Brasil e dos Estados Unidos. As espécies de tatu do gênero Tolipeteus contam com cerca de 30 centímetros de comprimento. Tem coloração marrom anegrada e geralmente três cintas móveis. São os únicos tatus capazes de se enrolar completamente dentro da carapaça, assumindo o formato de bola. De acordo com a União Internacional para a Conservação da Natureza e dos Recursos Naturais, enquanto o tatu-bola da caatinga é uma espécie ameaçada com estado de conservação vulnerável, o mataco tem um menor risco de ser extinto, com estado de conservação quase vulnerável. Tatu bola é uma referência à sua capacidade de se enrolar, adquirindo o formato de uma bola. Tuatupara, Apará e Apá vem do tupi, tuatapara, tatu vergado. E o nome tatu significa tanque blindado. Alguma coisa desse jeito, alguma coisa a ver com blindado. Possui distribuição geográfica muito restrita, ocorrendo aumente na Caatinga e no Cerrado. A espécie já foi registrada em 12 estados brasileiros diferentes: Bahia, Ceará, Pernambuco, Alagoas, Sergipe, Piauí, Mato Grosso, Goiás, Minas Gerais, Tocantins, Paraíba e Rio Grande do Norte. Esse animal de aproximadamente 50 centímetros e 1,2 quilogramas apresenta como uma das principais características capacidade de se fechar, claro, né? O próprio nome já diz, na forma de uma bola, ao se sentir ameaçado, como por exemplo uma onça. Se uma onça vir, ele vai sim virar uma bola. Assim, o predador não vai conseguir, como é que é? Não vai conseguir alcançá-lo, não vai conseguir sua presa. O que protege as partes moles de seu corpo contra o ataque de predadores. Essa capacidade foi de origem ao seu nome popular, de anix, também pela presença de cinco unhas nas patas anteriores. Principal diferença entre o Tolipeteus trinucus e a outra espécie do mesmo gênero. Durante o período de reprodução, uma mesma fêmea é vista acompanhada por mais de um macho. As fêmeas geram um ou menos frequentemente dois filhotes por ninhada, que nascem completamente formados. O tatu-bola possui hábitos noturnos e se alimenta principalmente de formigas e cupins, consumindo também grande quantidade de areia, cascas e raízes. Junto ao alimento, o tatu-bola não escava buraco e o utiliza como um esconderijo, tocas abandonadas. Por utilizar como principal estratégia de defesa a fuga em busca de tocas abandonadas,
O enrolamento sobre si torna-se mais vulnerável ao ataque de predadores e à caça humana. Infelizmente, essa sua técnica de fugir de predadores acaba meio que, como é que é, ajudando muitos caçadores a poderem predar esse animal. Como vocês podem ver, é uma técnica super incrível, mas que infelizmente acaba ajudando na sua extinção. Atualmente a espécie é considerada como ameaçada pela lista de espécies da fauna brasileira ameaçada de extinção do Ministério do Meio Ambiente. O estado criticamente ameaçado no estado de Minas Gerais e vulnerável no Pará. Esta é enquadrada como vulnerável pela lista vermelha de espécies ameaçadas da União Internacional, a IUCN, da Natureza 2007, e pelo Livro Vermelho da Fauna Ameaçada de Extinção da Biodiversidade em 2008. Corre alto risco de extinção em médio prazo. Infelizmente, se nós não cuidarmos dessa espécie, ela pode desaparecer da natureza. A perda e fragmentação do habitat, além da caça, são as principais ameaças à espécie. Suas populações foram extensamente dizimadas no passado, principalmente devido à caça humana de subsistência. O tatu-bola tem uma língua rosa, longa, pegajosa e semelhante à palha, o que permite ele reúna e coma muitas espécies diferentes de insetos, geralmente formigas e cupins. Em cativeiro, os tatus também comem alimentos como frutas e vegetais. Mas, diferente do que algumas pessoas pensam, algumas espécies de tatu, como tatu-peba, se alimenta de... Também é um animal caçador. Inclusive tem um vídeo por aí, né? De um tatu-peba caçando uma iguana. Olha só que incrível. Mas o tatu-bola é bem diferente das outras espécies. Ele também é um animal onívoro, mas ele não é muito de predar outros animais. Ele pode ser predado por muitos animais, como a onça-pintada, a onça-parda, a suarana, a jaguatirica, quem mais? Aves, grandes águias, por exemplo, o lobo-guará e por nós, seres humanos. E agora nós vamos voltar a conhecer algumas características da carapaça do tatu-bola. As três bandas características que cobrem o dorso do animal permitem-lhe flexibilidade suficiente para encaixar a cauda à cabeça, o que faz ele ser um transformer, entre aspas, do mundo animal, permitindo-lhe proteger o ventre, membros, olhos, focinho e orelhas dos predadores. Tem outro animal que também tem essa característica, que é o bangolim. Eu já falei dele aqui no canal. O bangolim também consegue virar bola. Inclusive, ele é muito maior que o tatu-bola. Essa característica esconde o animal todinho, como você pode ver. A casca que cobre seu corpo é blindada, como se fosse um tanque blindado mesmo. E a camada externa é feita de queratina, o que dá mais força, muita mais proteção para o animal. Assim, ele consegue se proteger dos seus predadores. Em 2014, na Copa de Futebol Masculino de 2014, a FIFA teve uma ideia genial, que foi propagar a divulgação dessa espécie, que está ameaçada de extinção até nos dias de hoje. Em 2014, era o mascote da Copa virou o Fuleco,
que é um tatu bola da Caatinga. E eles tiveram essa ideia genial, que foi divulgar a espécie, assim divulgando a conservação da espécie. Como a Copa foi no Brasil, em 2014, eles tiveram essa ideia de colocar essa espécie. Podia ser qualquer outro animal, mas o tatu-bola teve sua oportunidade de brilhar mundo afora, né? Gostou desse vídeo, deixe seu like, se inscreva aqui no nosso canal. Me acompanhe também no meu Instagram, lá também tá tendo diversas novidades sobre a natureza, a ciência em geral, beleza? Mas eu também, assim como no YouTube, no Instagram, também tô parado. Mas, se você puder, dê uma forcinha lá pra nós, beleza? E é isso, tchau e até a próxima.